Olá, gente, cá estou eu para falar agora, para responder a um pedido de ajuda que me fizeram, para eu dar uma opinião, o que devem fazer, como é que devem, o que é que devem fazer. Foi isso, ó, Fátima, o que é que eu faço? Que eu estou desesperada da minha vida, o meu marido também. O meu marido tem 80 anos, eu tenho 75 e estou abandonada pelos quatro filhos que tenho. E não sei mais o que fazer à minha vida. Não sei, sinceramente, não sei o que fazer à minha vida. Me ajude, por favor. Pessoal, eu vou dar aqui a minha opinião segundo o meu pensamento, o meu raciocínio. Agora, não sei se vai agradar a muitos, se vai agradar a todos, mas eu vou dar como é que é dizer, a minha opinião, segundo a palavra de Deus, como mulher de fé que sou, que eu tenho fé em Deus, creio em Deus e por isso vou falar aqui a verdade, algumas verdades, para que a senhora entenda e pense, não sei se. Pronto, eu penso que é a mais correta, que eu vou dizer. Mas antes disso, minha amiga, meu amigo, seja muito bem-vindo ao meu canal Fátima Guerreiro Falando de Saúde. Eu sou Fátima Guerreiro, estudante de medicina, trabalho com produtos naturais, à base de plantas, o qual eu chamo de medicina de Deus. Estou aqui também para divulgar tudo aquilo que aprendo com os médicos e também para falar de fé e falar também, poder, se puder, dar algum apoio a quem me pede ajuda, segundo a minha opinião, como já referi. E antes de eu dar esse apoio ou essa opinião, eu peço para que vocês não se esqueçam de colocarem um joinha, gente, nos meus vídeos e também se inscreverem no meu canal. Divulguem meus vídeos para os vossos amigos e amigas para que eles saibam novidades bombásticas que eu tenho sempre aqui no canal para que vocês sejam muito mais saudáveis e felizes e também saibam a minha opinião sobre certas situações que acontecem na vida das pessoas. E vamos em frente, gente. Com esta opinião que eu vou dar. Eu estive falando, não entre aspas, mandaram a mensagem a perguntar: Fátima, o que é que eu faço na minha vida que eu estou triste, angustiada, angustiado porque o meu filho, os meus filhos, têm quatro filhos, estão os quatro em França e ninguém me liga mais. Não ligou a mim? A minha mulher está com uma depressão, quase, e eu estou quase com outra depressão. Estou desorientado da minha vida, não sei o que é de fazer, porque os meus filhos não me ligam. Eu lutei muito por eles e agora fazem-me isto. Pessoal, em primeiro lugar, eu vou ser muito sincera com vocês. Nós temos que amar os nossos filhos, sim. E muitas das vezes acontecem estes desgostos, a senhora sabe porquê. É a minha opinião, gente. É a minha opinião. Porque nós, todo ser humano, ou quase todo, não sei, tem tendência a colocar os filhos acima de tudo. Acima de Deus, acima de marido, acima de tudo. Tem tendência a colocar os filhos acima de tudo. E isso não deve ser assim, pessoal. Você não coloca os seus filhos acima de tudo. Porque você que faz isso, lá na frente, vai levar um chute no bumbum e vai sofrer, como este casal está sofrendo. Nós devemos amar em primeiro lugar a Deus, acima de tudo, acima do marido, filhos, netos, noras, toda a família. Devemos amar a Deus acima de tudo. Abaixo de Deus, quem está? O nosso marido, eu falo como mulher, o nosso marido. Depois amarmos o nosso marido. Abaixo do nosso marido, os nossos filhos. Amarmos os nossos filhos e as nossas noras, os nossos netos e excessivamente. Porque Deus diz que deixará o homem ou a mulher a casa, o homem é a casa dos seus pais, se unirá à sua mulher e serão uma só carne. Portanto, se esse marido larga a mulher, quando casa com a mulher, são uma só carne, então ela tem que amar mais o marido do que amar os filhos.
por causa de lá na frente não vir a sofrer desgostos como estes. Por exemplo, este casal. A mãe amava demais os filhos, dava tudo para os filhos, fez tudo para os filhos, queria tudo para os filhos, fazia tudo para os filhos. Agora os filhos casaram, cada um está com a sua vida e nem mais lembraram dela, nem do pai. Quem ela tem ao lado dela para auxiliá-la, para ajudá-la e para compreendê-la e para amar, para dar-lhe alguma atenção? O marido. Ai, Fátima, mas é errado a gente amar os nossos filhos saíram de nós, o marido é um piolho pecadiço, como se costuma dizer. Mas Deus manda assim. E se a pessoa quiser ter uma vida abençoada, uma vida segundo a vontade de Deus, ela tem, sim. Hoje, pessoal, eu sou mãe. E graças a Deus, eu conheci Deus, a fé em Deus, no Deus verdadeiro, quando os meus filhos eram pequeninos. Porque eu também pensava assim, primeiro os meus filhos, depois o meu marido, depois isto. Também pensava assim, gente. Mas quando eu tive conhecimento da palavra de Deus, da vontade de Deus, automaticamente eu me dei. Primeiro Deus, depois o marido, depois os filhos. Ai, Fátima, não amo os filhos, amo meus filhos. Tudo o que eu puder fazer para os meus filhos, para os meus netos, para as minhas noras, eu faço. Tudo o que tiver ao meu alcance. Que eu pudesse, se eles precisassem de mim, eu fazia. Que eu tivesse condição para tudo aquilo que eles necessitassem, né? Que não sei, eu fazia. Se eu tivesse. Graças a Deus, eles estão muito bem, não precisam, graças a Deus, da minha ajuda. É nada. Graças a Deus, não precisam. Mas se precisassem, eu era a primeira a ajudar. Mas com tudo isso, eu não vou deixar de amar a Deus, em primeiro lugar, do que amar do que os filhos. Porque os filhos, pessoal, há filhos e filhinhos. Se os filhos são criados dentro da fé, dentro da palavra de Deus, a senhora pode crer que vai ter uma boa vida com os seus filhos vão ser obedientes, vão ser homens de Deus, vão ser educados, vão ser bons para si. Embora em todas as famílias haja contradições, por exemplo, assuntos que não concordam, certas situações, certas opiniões que o filho tem que a mãe não tem, certas. E essas coisas assim. Pode haver isso, porque é família, gente, é família. Deus jamais abandona a senhora. Deus é a sua maior riqueza, é o seu maior tesouro, é a sua vida. Os seus filhos, por mais que a amem, não a amam tanto como Deus. Portanto, os seus filhos, a senhora que não tem esse amor dos filhos, infelizmente, a senhora colocou aquilo, os seus filhos, em primeiro lugar que Deus e que o marido. Por tudo aquilo que a gente coloca em primeiro lugar é o nosso tesouro, é a nossa riqueza. E Deus é que tem que ser o nosso tesouro e a nossa riqueza. Pessoal, eu estou dando a minha opinião como mulher de fé, como mulher de Deus, pronto, porque eu considero-me de Deus e sei que sou de Deus, sei que Deus é comigo, porque pela árvore se conhece o fruto, sei que tenho as minhas falhas, sei que tenho os meus erros, não sou perfeita, mas sei que Deus é comigo, por isso tenho a palavra de Deus, tem-se cumprido na minha vida. Tem-se cumprido na minha vida, pela misericórdia e o grande amor que Deus tem à minha alma, Deus tem cumprido essa palavra na minha vida. Porque diz: nunca vi um justo desamparado ser, nem a sua descendência a mendigar o pão. E isso eu vejo na minha vida, na vida dos meus filhos. Pessoal, abaixo de Deus está o meu marido, depois os meus filhos. Lembra disso, mãe? Pai, você que tem filhos. Ame sua esposa em primeiro lugar. E mãe, você que tem filhos, ame seu esposo em segundo lugar, digo. Ame a Deus em primeiro lugar e depois sua esposa. Ah, Fátima, mas eu não acredito em Deus, não creio nisso. Então, minha amiga, ou meu amigo, o senhor é que sabe. Pela árvore se conhece o fruto. Se o senhor quer viver bem na sua vida, pensa positivo. Ama a Deus em primeiro lugar, coloca Deus como seu refúgio, porque o mundo não tem nada de bom para dar à gente, gente. Isto é uma ilusão, isto é uma passagem. Eu outro dia tinha 20 anos, agora tenho dobro, gente. Passou rápido. E daqui para a frente, um dia qualquer posso bater a caçoleta, porque eu não fico cá.
O que é que eu levo? Então, devemos deixar cá recordações boas, que as pessoas se lembrem e dizer, puxa, tive uma boa mãe, tive um bom pai, tive, graças a Deus, sinto saudades da minha mãe, sinto saudades do meu pai, sinto saudades do... E é assim, pessoal. Porque assim a senhora para com o seu sofrimento. Minha amiga, você que está nessa situação, minha querida vovó, meu querido vovô, tenha fé. Limpa o seu coração e ora a Deus e pede a Deus para que Deus lhe tire essa tristeza dentro e que aceite a sua vida e que a perdoe por amar os filhos primeiro que Deus e que Deus lhe ajude. Que certamente, minha querida, se a senhora fizer isso e analisar e pensar, a senhora vai ter uma grande surpresa porque os seus filhos vão voltar e vão amá-la como a senhora desejava ser amada. Ao Senhor amado por seus filhos. E se não voltarem, queridos amigos, voltem-se para Deus, entreguem suas vidas nas mãos de Deus e vivam sem tristezas, sem angústias e orem pelos vossos filhos para que Deus os abençoe e os proteja. Filhos, não abandonem os vossos pais, porque se vocês abandonarem os vossos pais, lá na frente, se vocês forem casados e tiverem filhos, os filhos vão fazer igual. Pior do que você fez aos seus pais. Cuidado com isso. E se você, mãe, abandonar seus pais por causa dos seus filhos, vai acontecer a mesma coisa. Dê amor à sua mãe, perdoe. Se ela não, se os pais não foram bons para vocês, perdoem, pessoal. Perdoem os vossos pais, porque Jesus disse, se o teu inimigo tiver fome, dá-lhe de comer e diz para nós honrarmos o nosso pai e a nossa mãe acima de tudo, para que os nossos dias na terra se prolonguem. Portanto, pessoal, estou repetindo a mesma coisa, porque eu gosto de repetir isto, porque é a palavra de Deus. Portanto, fica aqui a minha dica. Peço desculpa se machuquei alguém, ou se não sou de alguém não estar de acordo comigo. Peço desculpa, mas eu estou dando a minha opinião. Segundo a minha opinião, olhando a palavra de Deus e dando a minha opinião, que segundo aquilo que eu fiz, aquilo que eu tentei fazer, embora com falhas, com erros, com muitas coisas erradas, né? Porque nós somos falhos, somos errados, né? Temos pecados, nós somos pecadores. Mas tentei agradar a Deus no máximo que pude e amar meus filhos abaixo de Deus e abaixo do meu marido também, pessoal. Porque o meu marido hoje está comigo e os meus filhos também estão fora. Também estão no estrangeiro. Mas meus filhos me amam. Meus filhos gostam de mim e do pai. Meus filhos contactam comigo todos os dias. Meus filhos, para mim, são os meus tesouros. Os meus tesouros e os meus netos, meu Deus do céu, minhas noras, as minhas princesas. Porque eu amo a todos e desejo amá-los sempre. Toda a minha vida. Tchau, pessoal. Que Deus vos abençoe. Tchau, tchau, tchau. Beijo.